Eu nasci em Itabuna, uma cidade no sul da Bahia. E lá em casa o pessoal era meio nômade assim, acabei morando em vários lugares. Até hoje a gente é meio assim. E aí eu morei em Santa Luzia, interior da Bahia. Morei em Ilhéus, que eu considero muito minha terra também assim. Aí morei em Porto Seguro até chegar a Brasília, meu país. Ouvia música, ouvia Luiz Gonzaga, ouvia muito forró. Acho que lá em casa não tinha músicos assim. Meu avô que eu soube que ele tocava acordeon, meu avô materno. E eu acho que eu herdei isso do DNA mesmo assim, porque eu não cheguei a conhecê-lo.
Eu comecei muito cedo a tocar. Eu era muito influenciado pelo meu pai. Ele tocava violão assim, não profissionalmente, mas ele tocava de forma amadora assim. Só que ele gostava muito de música, sempre gostou, ele sempre me incentivou. Aí, quando eu tinha 6 anos de idade, mais ou menos, ele me colocou numa aula de piano. Aí eu estudei piano 2 anos. Aí gostava muito de piano, mas ele queria muito tocar violão, aquela coisa de moleque, né? E quando eu tinha uns 8, 9 anos, fui estudar violão. Estudei violão até meus 14 anos. E aí, quando eu comecei a me aprofundar, eu comecei a entrar nos grupos assim da escola mesmo que eu estudava violão. Comecei a frequentar uns grupos e conheci um cavaquinista que, quando eu vi ele tocando choro, assim, tocando, até me lembro a música do Valdir Azevedo, Delicado. Ele tocou, fiquei impressionado com aquilo, que eu nunca tinha escutado choro. E fiquei impressionado, fiquei louco e comecei a conhecer ele e comecei a tocar no grupo com ele. Eu fazia violão e ele tocava cavaquinho. Aí certo dia teve uma apresentação de alunos da Escola de Choro Rafael Rabelo, lá no Clube do Choro de Brasília. E meu pai me levou lá, me levou junto com esse meu amigo. Falou, pô, vamos lá conhecer. Aí eu fui animado, né? Moleque, cheguei lá. Aí tinha um menino tocando muito bandolim lá. Tocando bastante. Aí eu fiquei impressionado e meu pai virou pra mim e falou, filho, esse instrumento você tem que tocar. Thank you.
Antes eu cheguei a tocar teclado também uma época, e aí, ouvindo as gravações, né, do Luiz Gonzaga, do Dominguinhos, de outros acordeonistas, o timbre não chegava, né? Não era aquilo que eu estava buscando. Era que eu queria aquele som que eu ouvia nas gravações, né, naquelas músicas e tal. E aí eu comprei assim um acordeon de 80 baixos, com a ajuda de um amigo, assim, e comecei a estudar em casa e comecei a procurar pessoas que tocavam acordeon na minha cidade e tal. Aí quando fui morar em Porto Seguro, que aí eu comecei a frequentar, que tinha muitos forrós na época, e acho que até hoje tem, assim, e lá era muito frequentado por trios, assim, conhecidos, né? Tipo, Trio Virgulino, o próprio Dominguinhos ia lá na época, né? Que a Elba acho que tem casa lá, um negócio assim. E aí quando eu vi aquele cara, o Enoque, né? O sanfoneiro do Trio Virgulino tocando mesmo, acordeon, 120 baixos e Scandale, né? Aquele modelo, aquele sonzão aí. Fiquei maluco, falei, é isso aí que eu quero. É isso que eu quero pra minha vida. Thank you.